Para você que busca uma caminhonete top de linha, veja que bacana essa opção. Chevrolet S10 LTZ Turbo Diesel, ano 2020. Vem com câmbio automático, é uma 4x4 com capota marítima. Engate traseiro, Santo Antônio, bancos em couro, multimídia, sensor de chuva, câmera de ré, controle de tração, aviso de mudança de faixa, assistente de rampa, assistente de estacionamento e muito mais. O que está esperando? Já ligue agora, 98040111, venha!